Quer saber? Eu acho que você se daria bem naquele serviço de Cantobite. Canto? Haku? Daja Tinka, uva sa mucha chu grandiosif. Esse é o plano. Hineki, dana de graba com uva sa yarga. Chodo no bata kanki uva makta su no aje. Tá pronto, Nix? Destrua. Então, as bombas naquela balsa estão seguras? Hã? Haku, pijama. O que eu quero dizer é que tem um monte de blaster explodindo aqui. Esse foi culpado a matar isso do cavaleiro Tati. Gente, colapelo. Muito bom, Nix. É contigo, Nix. Bom garoto. Eles estão vindo pra cá. Ainda tô inteira. Posso é o amuleto da sorte. Biasa kid. Stut ubesanupa. Tisa da ubedunsipa. Donobara pista no lia jacanto pono. O quê? Mas você nem sabe o que tem na câmara. Susa muliwa, Niki. Susa yamba muliwa. 157 milhões em créditos sem marca. Paga todas as suas dívidas facilmente. Sif mods takan chakido.
Rumium de Tokilakta de Tinga. Praticamente impenetrável. É aí que você entra. Ancava obos punio ka oto venta uva chapa ov. Vai ser a primeira. Duas vezes. Enek. Uba tempa tamucha jainka bongasif. Uba nabata graba. Anativa uba sabolopata. Terraku do andobabola. Ah, soava melhor com o Jaylen falando. Jisa tinka susa. A tima de bola puno tadudu. Você vai ficar pra derrubar a rainha? Jisa do grande hit. Miki de bosca chapa ja crispo di tabola ov. Jama ta visto. Livsa pit minki de porco fusis. Jutki puna da tonka e miki. Eu não entendo. Jaylen, a Enki tá fora. Ela tá com a Kira, da Aurora Escarlate. É claro. Kira tá tramando algo maior do que eu imaginava em Kijimi. Aham. E você tem uma segunda opção? Desculpa, Ki. Só pode ser a Enki. É o jeito dela. Ela não consegue focar em duas coisas ao mesmo tempo. É, eu sei bem como é. Fica com ela. Assim que a Enki terminar com a Kira, ela vai procurar uma outra empreitada. Que é a gente. Exato. Conquiste a confiança dela e mostre que somos sérios. Ah, falando nisso, eu mandei um pacote para a Trailblazer. Alguns suprimentos para ajudar a fechar o acordo. Tá bom, eu vou dar uma olhada. Valeu, Jaylen. Sem guardas. Devem estar todos no salão principal. Vejo que conseguiu libertar a Enki. Se você ainda está aqui, imagino que tenha sido dispensada. Tá. Bom, parece que ela prefere trabalhar pra você, Brona. O que for melhor pra você, Kay. Pra mim, é ajudar a Enki a terminar o trabalho. Vou enviar as coordenadas, por precaução.